A nossa leitura de hoje é Atos capítulo 19. Este capítulo conta a passagem de Paulo na cidade de Éfeso. Nos versos 1 a 5, temos uma clara base bíblica para o rebatismo. Paulo encontrou alguns discípulos que haviam sido batizados no batismo de João, mas não haviam recebido o Espírito Santo. Após um novo batismo e com a imposição de mãos, esses discípulos receberam o Espírito Santo. Pelas mãos de Paulo, diz o texto que Deus fazia milagres extraordinários, a ponto de levarem aos enfermos lenços e aventais de seu uso pessoal, diante dos quais as enfermidades fugiam das suas vítimas e os espíritos malignos se retiravam. O ministério de Paulo era tão impactante, mas tão poderoso, que veio o temor sobre todas as pessoas e o nome do Senhor Jesus era engrandecido por todos. Muitos dos que creram vieram confessando e denunciando publicamente as suas próprias obras. Também muitos dos que haviam praticado magia, reunindo seus livros, os queimaram diante de todos. Assim, a palavra do Senhor crescia e prevalecia poderosamente. Sobre o tumulto causado por aqueles que adoravam a deusa Diana, note o seguinte no verso 32. Uns gritavam de uma forma, outros de outra, porque a assembleia tinha virado uma confusão e, na sua maior parte, nem sabiam por que motivo estavam reunidos. Escute o seguinte: não há pior forma de adoração do que aquela na qual os adoradores não sabem o que fazem e adoram a um Deus que nem sequer tem consciência da adoração. Amigos, façamos diferente. Adoremos a Deus com inteligência, com consciência. É esse tipo de culto que Deus espera de cada um de nós. Bênçãos do Pai para você no dia de hoje.